Já cá estou a proeiro. Trata de 2€, os bilhetes estudantes. 1€, 2€, quase 5€. Vamos lá. Olá. Para visitar aqui o... Está de 2€ por pessoa, sim. Olha, o market aqui está tudo por lá, ali de montanha. Abrir as casas. Aqui é o forno. Isto o castelo é onde? É lá em cima? Sim. Está aberto ao público? Vale a pena ver? Está sempre, está sempre. Está sempre aberto? É a subida aqui para cima, não? É, há 200 metros daqui. Os últimos 200 metros são um pouco íntimos, bastante íntimos. Claro. Então o castelo é com 800 metros, mas está um bocadinho escorregadio. Castro Laboreiro. Natureza de emissão. Cabelo de... Isto aqui será interativo? Não sei. Pessoa humana e biodiversidade. Nem atrasa, nem interativo. Não, é aquela coisa muito esticada. O Val das Inverneiras. O que será isto? Uma coisa esquisita. Isso é para ouvir. Ouvi? Não soube nada especial. O que soube? Ouvi alguma coisa aí em casa? Não, nem por isso. Bom, temos ali, o que é que temos aqui? Ali já vimos. Temos aqui as casas. No inverno, os habitantes do lugar sinais colhiam-se nas inverneiras. No verão, desciam a miúde ao vale tratar delas. Agora temos ali, ok. Ali o tipo de... Muito bem, muito bem. Olha, é a ver? Podem... Temos ali o quê? Olha... Máquinas antigas. Quanto demora? Mas a empresa está. É o quê? Isto aqui é o quê? Uma torradeira. Isto é torradeira? É para torrar o grão? O cacau. Ah, e aquilo? É um moinho. É um moinho? E ali é o forno. Ali o forno. Ah, está aqui a dizer, não é? E está aqui a dizer. Torradeira de cacau. Olha. Torre de cacau, moinho, forno na lenha. Torre de cacau é aquela que está ali a ver ali. Aqui temos o moinho e o forno na lenha. Mas aqui em Castro Laboreiro. Olha, temos ali greve. Vamos ver. A viúva de Domingos Alves. Se quiser parar, pôs o vídeo por dentro a ler, se conseguir ler. Vou passar pelos textos todos. E por alto só. É para não perder muito tempo. A ver, a subir aqui as escadas. E aqui passar encolgado. Vamos ver. É engraçado, não é? Ora, umas coisas ainda resistem para o nosso dia, outras já não. Temos mais umas maquetes. Olha aqui, como é que era antigamente. Vamos ver? Alguém que se adaptar. Parece os jogos de computador que jogamos às vezes. Quer dizer, é uma mesinha ali para fazer a casinha. Vamos ver? Mas estamos lá. Expõe arqueológico. Possível estatueta. Ali daquele lado. Temos
aqui. Olha, peraí. Está bem. Silex. Uhum. Aqui temos mais um. É, puxarem as pedras, estão a ver? Olha que engraçado que está. Levarem um animal. Aqui há bem um animal, esticar as peles. Fazer o lume. Muito giro. Aqui. E cortarem as árvores. Vamos ver. E ali puxar as árvores. Puxar as pedras. Vai dar assim, panorâmica que fica muito engraçada assim. Mentira, não é? Maquete, gosto muito de ver estas maquetes. Coisas medievais primitivas. Uma mina. Construção do túmulo megalítico. Bem, o túmulo megalítico. Agora temos aqui migração. Castro da Broeira. Temos aqui um pequeno vídeo. Ainda parece não é muito por causa do. Desiste ao teu por causa do som. Pensamos que nós pelo serranias, gente da montanha, uma sociedade construída de grávida, fazendo uso de produtos silvestres, o quadro que construímos somete-nos para uma ideia de isolamento. E, mais ainda, se nos reportarmos a uma, duas ou mais décadas atrás. E, no entanto, os pastores sempre se deslocaram. Transumantes saem do território que é o seu. E, ainda que as distâncias sejam curtas, a movimentação entre territórios, montanhas e vales vizinhos torna habitual a viagem a saída. Compulsando documentação de época moderna para Castro Laboreiro, é bem essa a imagem que colhemos, ainda que, quando se trata de matrimónio, se privilegiem as relações no território, como é o uso em sociedades que muito da terra dependem. As viagens para o exterior são frequentes, quase sempre procurando ampliar os recursos serranos. Espera aí, só falta ver esta parte. Esta parte do museu. Ora, epá, está um bocadinho escuro. Mas é mesmo assim. Temos aqui fumeiro. Então o fumeiro. Ah, está aqui em cima o fumeiro, não é isto? Angry Bread Store. Ah, era para. Para meter o pão ali em cima. Armário. Máquina de costura. Baú. Olha, o fumeiro é ali. O fumeiro é ali? Isto era a arca que punham as coisas com a carne com sal, os ossos e o docinho. Ah, carne com ossos, sim. Isto é o presunto. Isto é o presunto? Sim. Ah, ali a cama. E aquilo é o tiário. E o tiário, sim. E a máquina da costura. Não é da Singer? Isto é. É da Singer, é boa. Isto é um coisa que para o linho, ou o que é que era? Ponteu, ah, ponteu a linha aqui nisto. Não sei como é que é. Ah, sim. E o penico, como está aqui? Está ali debaixo. Como está ali o penico? Muito bem. E o pão apanhou assim para os bichos não irem comer. Agora vamos lá ver agora a cascata que fica ali para cima. Agora temos aqui, espalhamos aqui 2 euros para ver. Vamos ali subir ali. Não apagaste aí. 6, 2 euros cada pessoa. Vê aqui a cascata. Vamos lá ver a cascata. Não abrem os olhos. Vê a cascata. Sim, eu também estava a deitar o castelo, mas agora deve escorregar um bocadinho. Não, isto é muito longe. Não é. É para aqui agora, não é? É a estrada de coisas, acho que é esta. O que é que ele diz aqui? Está bem. Moinho do Laboreio e Cascata, 250 metros. Para tomar o percurso, volta expondo. Então, estamos aqui na terra de gado, tem que haver bosta. O Kevin é que sabe, é sempre com esperança.
let yourself be. Que? Carried by hope. Deixa-te levar por esperança. É isso mesmo. É isso, a esperança. Olha. A pedra estava lá. Olha. O que é isto? É os bugalhos? Vamos aqui, bugalhos, é? É o que chamam bugalhos. Mas é o que chamavam antigamente. Não é bugalhos isto? É, jogava só brinco com isso. Eu jogava só brinco com os bugalhos, olha. Não tem nada, não é nada. Está a ver os bugalhos? Aí jogava só brinco. Pega que é mesmo. Os bugalhos. Eu tive lá em casa muito tempo uma coisa destas, bugalhos. Aqui entra cheiro. Parece umas bolinhas, olha lá. Vamos lá continuar para ver que a cascata. Aqui de laboreiro, não é? Como é que chama isto? Acho que é assim. Uma terra. Olha lá que bonito. Castro Laboreiro. Cascata do Laboreiro. Fica para ir para baixo. Vamos subir aqui assim. Não, tinha pouca água. Que isto, apesar de estamos num sítio alto, mas... Já estou a ver água a correr. Estou a ver que viemos ali. Agora vamos, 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 vamos. Até ali. Vamos lá ver a cascata. A cascata. Mais uma rota. Passa por aqui também. Como nós temos lá no, como temos no Alentejo. Tem um cheiro. Um cheiro agradável daqui da vegetação. Não é da bosta que está aí no chão, não. Então, como é que isso está? Vamos a caminho da cascata. É, a cascata parece vir aqui deste lado. É, vem aqui deste lado da magana. Vamos lá subir ali. Aqui. E está com força a água, hein? Aqui foi. Dizem que não tem muita água. Pô, para nós é bastante água. É para a cascata tão bonita. A aguinha. Vamos ver. Dizem que não tinha água. Ah, pois não tem água, não. Ah, pois não tem água, não. É para aquilo. Fazer com 360. É. Anda, Lucília! É aqui, aqui, está aqui! Estás a ver? Boa! É umas coisas para pisar, não sei para que é que será isso. Está assim, fica. O que será isto? Não lo sei. Oi, essa aí está a coxa. Aí tem uma pedrinha, está a dizer que está a coxa. Se tem cuidado com esta, está a coxa. Não falta uma pata. Falta uma pata. A cascata fica para aquele lado. Está ali. É? É outra mata? Você não vai para o lugar também agora está a arriscar aqui. Pois perdemos muito tempo. Foi dar a volta esta porcaria toda. É há muito tempo. Pois, rapaz, se dá, dá, mas depois se tivesse. Se ficasse aqui hospedado, muito obrigado, temos de filmar coisas, Kevin. Pois é. Vamos ficar assim só por ver a paisagem e pronto. Posso ver logo. Pode ser que vinhas para aqui para esta zona ou isso, mas agora não. Nem entrar com sapatos para a água, nem nada disso. Mas olha, fica aqui a cascata. E passamos por ali. Capaz de ter.
Até lá de grandetinha. Mas o que é aquilo que está ali? Isso é qualquer coisa na rocha? É estranho. Mais de perto. Será bem bonito. Aqui ali os troncozinhos. Deve ser a passagem. É. Se deve ser ali. Já para aí, estás a ver que é, olha lá. Tem ali uns troncos. Parece que a passagem é por ali, olha lá. Estás a ver? O que é que isso quer dizer? Um trabalho de Almas Adventures. Vamos investigar. Abre isso, abre essa parte aí para as chibas passarem. Na aldeia. Sim. Não reparei. Ah, passa por Ixibas. Está na bicha Aide, o Marco. Ah, o dia, o Marco. Mas a cascata tinha uma coisa, tinha um caminho. Era os bichos. Não, mas tinha lá troncos. Bom, enfim. Olha, na vez que já te mostrei. Ah, Lucília, está feliz por estar aqui na alta montanha. Até com uma cara já de coisa. Ela tanto gosta de estar aqui, já vestiu o casaquinho e tudo. Trouxe tanta roupa, vestiu foi minha. Eu mudei tudo, estás aqui. Pois é, que sou sempre ocupado. Não. Olha, viemos de onde? Destes três, uma parte está aqui, é com o médio. Pois é, então tem que ser, né? Onde é que ele está? Ali. Não é aqui. É um gatinho. Miau, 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 miau. É uma coisa rara aqui, um gato. É. Isto é um gato da serra. Temos aqui umidade, sentimos. Castro Laboreiro. É um gatinho. Quer vir já não pode ver um gatinho. Oh, já fugiu. É. Temos aqui uma fonte. Um pelourinho. Aqui a igreja. Igreja de Santa Maria da Visitação. Está um bocado escuro. Sabe para quem é que é isso? Para acender a luz. Não, dinheiro. Molas. Ah, já percebi, tem que oferecer para acender, para pagarem a conta da luz. Tem igreja. Mas, deve esquecer o meu nome. Igreja de Santa Maria. Igreja de Santa Maria. Santa Maria. Sim. Pensava que era São Maximiliano. Olha, tem sensores, já viste? Olha, agora já abri tudo. Ah, não vi, tem sensores, já é mais tecnológico que a gente sabia. É lá. Temos aqui obra. Arte. Espécie chinês. Uma bela casula. Parece assim coisas. Se é a igreja, também deve ter sensores. Deve ter sensores também, se calhar. Não tem. Não, pelo visto não. Não tem sensores.
Está um bocado escuro. Bom, vamos embora. Padre Aníbal Rodrigues. Trajes típicos. Aqui do Minho, Alto Minho. Umas caras. É bonito. É? Espero que tenham gostado aqui do vídeo do Castro Laboreiro. Muitas cartas. Ah, até já, um beijo a todos. Continuem sintonizados, vejam mais vídeos.